Amiguinhos, vamos seguir aqui a série para guias de guia para iniciantes, não, cara, guias iniciantes, né? De guia para iniciantes. E agora eu vou apresentar para vocês alguns caçadores, tá? A gente tá aqui com o Apolo, e a passiva dele é bem legal, galera. É assim, ó. Depois de 10 ataques básicos bem sucedidos, ou seja, você tem que acertá-los, Apolo ganha audácia. Resumidamente, o que, que acontece? Ele vai ganhar sua cadência em 100%, tá? E ele vai poder utilizar em 5 ataques. É basicamente isso daqui. Ó. Você está vendo esse medidor aqui em cima da cabeça dele, desse card dele aqui? Ó, desse, daqui, a passiva dele. Audácia. Vem cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a cadência é 100% dos próximos 5 ataques básicos. 1, 2, 3, 4, 5. Acabou! É essa passiva do Apollo. Temos a sua primeira skill que é de tão lindo! Que lindo! Que lindo esse menino! Apolo dedilha um único acorde em sua lira. <laughs> Quem usa lira, cara? É tão lindo que dói e todos os inimigos à sua frente ah, no alcance tomam dano físico. Dano é reduzido 15% por cada inimigo atingido. Então vem dando de 80, 135, etc, etc, etc e tal Antigamente não tinha isso, tá? Ele foi nerfado Que é basicamente isso daqui, ó E atravessa, tá? Pegue outros inimigos que estiverem atrás O problema é que o dano é reduzido em 15% por cada inimigo temos aqui a sua segunda habilidade, Serenata. Apolo usa sua incrível voz para hipnotizar todos os inimigos que estiverem próximos e reforçar sua proteção física. O efeito pode ser quebrado com qualquer dano. Hipnose, aí tem o tempo, né? 0,7, 1,1, etc. e tal. O tempo que a pessoa vai ficar hipnotizada. E as proteções físicas, 10, 20, 30, etc. e tal. E duração do bônus. É basicamente isso aqui, tá? Eu vou utilizar no Ra para vocês verem que legal que é. Lá vem o patati Patacolá. Ai, oh, pilotizei. É isso. Terceira habilidade é um Dash a Ginga. Cara, o Apolo faz capoeira? Sério? Apolo corre para frente e desliza sobre os joelhos, Joelhos causando dano, empurrando todos os inimigos ao seu lado e adicionando um estoque de audácia para cada inimigo atingido. Estoque de audácia é a nossa passiva, tá? Uh, para cada inimigo atingido no fim do escorregão, o movimento é reduzido para inimigos e aumentado para si e seus aliados, dano de 70, 115, etc. e tal. E a progressão de dano aumenta e diminuição de movimento vai aumentar 5, 10, 15, 20, 25% e vai diminuir 5, 10, 15, 20, 25% do, dos adversários, duração de 2 segundos. É isso daqui, ó. O legal é que empurra os inimigos pro lado, tá? Isso daqui é bem legal mesmo, cara. Você chega na voadora, ó. Bem legal, velho Combo simples para Apollo Vamos fazer um combo simples para Apollo Deixa eu colocar a redução de intervalo aqui para que a gente possa. A oh, que eu vi na internet falava pra comprar isso aí. Ah, isso que eu vi na internet falava pra comprar isso aí. Ah! Ai, cara, eu já me dou root, cara. Sai daqui, sai, sai daqui, assassino. Vamos lá, galera. Combo simples do Apollo Ataca, ataca, ataca. Se toca passiva, ataca, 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 ataca. Bem simples, né? Então vamos lá. Você vai fazer o seguinte, você tá à distância do seu adversário Bora lá Dash Ataca, ataca, ele vai fazer alguma coisa, quebra Usabilidade, ataca, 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 tá? Na verdade não existe um combo exato para o Apollo Você precisa entender o que cada habilidade faz Essa daqui ó Você vai Jogar o seu adversário pro lado, vai causar um dano, vai dar redução de movimento nele, etc e tal essa daqui se ele tiver te atacando é interessante você utilizar nele porque você quebra o combo dele que é a serenata habilidade de número 2. essa daqui vai causar um dano adicional e seus ataques básicos são uh, ataques muito fortes também porque você é um caçador tá é basicamente isso ele está me atacando ó quebra o combo dele joguei ele pro lado bati skill. e a ultimate dele que eu não apresentei para vocês ainda é através do céu Apolo cavalga em sua carruagem através do céu, escolhendo quando pousar, causando dano a cada 0,2 segundos por 0,8 segundos ao aterrissar. Que é isso daqui, ó? Uma das ultimates mais bonitas desse jogo, tá? Vai voando, tem aquela área ali do círculo para eu descer e eu vou descer causando dano no meu adversário, que por acaso é o Rafa. Basicamente isso com a bola. Já no caso do Cupido, que é esse personagem que nós estamos aqui maravilhosamente lá o clau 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 clau, eu não sei que língua eu acabei de falar, tá? Bom, vamos lá, galera. A passiva do Cupido é uma passiva bem complexa, tá? As pessoas às vezes elas têm uma dificuldade para dominar essa passiva. Eu tenho uma dificuldade enorme para dominar essa passiva, porque às vezes eu não quero utilizar de uma certa forma, ela é utilizada de outra forma e aí vai acontecendo coisa errada, tá? Cada acerto básico, cada ataque básico que você acertar, concede a Cupido um estoque de dano ou cura para suas habilidades. Cada 10 estoques explode coração e Campos Enamorados também aplica um atordoamento de 1 um segundo. Aí vem o um dano de estoque, né? 2%, máximo de 10 estoques. O que, que acontece? Tá vendo esse medidor de corações aqui? Ó? Vai lá, 1, 2, 3, 4, 5. 6 7 8 9 já foi, é só 8. Não é 10 igual não. Aí agora ele está com a sua passiva estocada. Mas pra gente entender essa passiva, a gente tem que entender as habilidades também. Temos aqui Coração Bomba. Cupido dispara uma flecha do amor no alvo, causando dano quando acertar e desacelerando o alvo. Depois de um tempo, o coração do alvo Atingido explode, causando dano ao alvo e todos os inimigos próximos a ele. Aí vem ali dano de 50, 80, 110, 140, 170, lentidão de 20% e duração de, da lentidão de 3 segundos. Ok. É isso daqui, ó. Tá vendo o coração ali? Vai explodir. Mas vocês viram que o cara foi stunado, né? Só que se eu não tiver com a passiva estocada, eu não vou conseguir stuná-la. Vocês podem ver, tá aqui, ó. Amor doentio. Aumento de dano e cura da sua próxima habilidade em 2% por estoque. Então aqui, ó. Eu dei um ataque apenas. Dois. Dois. Tá estocando, ó. Tô com três estoque Três de 2% aqui, vocês viram, né? Mas se eu não tiver com ela cheia, eu não vou causar stun. Eu não causei stun no meu adversário. Eu apenas causei esse dano adicional, ó. Ó, a habilidade agora vai tirar. Vamos ver 75 mais 75 sem estoque. Vamos ver quanto vai tirar. Minha habilidade 67, 67. Agora vamos fazer ela ficar full. 78 78 mais o stun, entendeu? Então, fuck man, visita esse horário não é possível, cara. Agora, agora eu fiquei bolado. Então é basicamente isso, tá? Temos a segunda habilidade dele aqui: compartilhando amor. Cupido joga três corações flutuantes no chão que curam a ele mesmo ou divindades aliadas ao serem pegos. Cupido regenera mana para cada coração que é coletado por um aliado. Cura por coração 30, 50, 70, 90, 110 e regeneração de mana de 30, tá? Lembrando que a cada estoque aqui você ganha mais 2%. Então é basicamente isso daqui, ó. Você pode pegar e seus aliados também podem pegar, tá? Temos a terceira habilidade, Farfalhar. As asas de cupido batem rapidamente. Caraca, tá cachorro latindo, meu Deus do céu. Não consigo gravar um vídeo. <laughs> Seguindo adiante com uma trilha que aumenta o movimento dos aliados. Cupido também ganha cadência por um curto intervalo depois de voar. Movimento de 30%, cadência 10, 15, 20, 25, 30% e a vida útil de 6 segundos. É aqui, ó. 4, 3, 2, 1, 0. Ganhei cadência. Basicamente isso. E temos a ultimate Campos Enamorados. Cupido dispara flechas de amor. Na área Retardando inimigos na área E alejando os Impedindo-os habilidades de movimento Alejar é o Cripple Que impede a habilidade de pular De dar dash, etc e tal As flechas crescem e explodem Causando dano e hipnotizando inimigos Qualquer dano causado quebra o efeito hipnotizante Que seria o Stun, tá? Cara, você tá gravando um vídeo Chega a gente na sua casa mulher. Eu vou tentar gravar isso daqui Mas eu tô ficando puto já Então vamos lá é, Vamos mostrar o combo pra Cupido, tá? Combo simples Isso daqui é básico Estoca, estoca, estoca Estoca, estoca Ataque básico, estoca, ataque básico Estoca, ataque básico, estoca, ataque básico, estoca, ataque básico. Jogou, bate, bate Bate, stunou Continua batendo Simples. Isso aqui você pode jogar para curar os seus aliados, Joga para se curar também. Bem simples. E se eu estocar isso daqui e utilizar o dash? Será que eu consigo utilizar a minha passiva com dash? Não. Então vamos lá. Vou mostrar um combo para vocês bem interessante. Estoque, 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 estoque. Vamos esperar a nossa passiva ativar novamente. Cara, eu não gosto quando chega a visita que eu tô gravando, velho. Na moral. Quebra meu, meu, meu ânimo todo, tá ligado? Dash. Joguei, continua batendo, continua batendo. Cadência aumentada, batendo, batendo. Explodiu, continua batendo, continua batendo. Boa, garoto. Agora um combo com a ultimate. Que é bem simples também, tá? Tá estocado, tá estocado. Bora lá, bora lá, bora lá. Ultimate. Dash bateu, bate, bate, bate. O que, que você fez com esse combo aqui? Você jogou isso que impediu a ultimate, que impediu dos inimigos utilizarem escape. Vai causar um dano depois quando explodir. Depois você deu dash, aumentou a sua cadência, chegou perto do adversário. Começou a bater com ataque básico, jogou isso daqui, causou um dano, depois vai dar um dano adicional no seu adversário, então você deu bastante dano nele. Assim como a polo também não tem um combo, tipo, ah, você tem que fazer isso, é só isso que dá pra você fazer. Dá pra fazer diversas coisas, você tem um dash, você tem uma cura, você tem uma habilidade que causa dano, você tem uma ult que causa enraizamento, etc e tal. Cara, eu não consigo gravar isso daqui mais. Eu tô ouvindo vozes, cara. Vocês me desculpem, eu vou colocar esse vídeo só com dois, porque eu não vou regravar isso daqui depois não, porque eu já estou ficando puto da vida. Deixe aí nos comentários o que você acha das pessoas que chegam na sua casa gritando enquanto você está gravando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo aqui de Guia para Novato.